Caralho, para, caralho. Vai virar. Andei a sar com cascalho. Pois já logo. Pois sou. Cadê pescou? É preciso ser, tipo. Olha, está-se com o sinal ali. Aperta essa porra! Vamos ver, vamos ver! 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 Vamos é bem, é? Deixa por aí, é pá! É pá! Tá bom, são bons.
É bro. Olha se não perdi. Vamos lá, chegar ao cacete. Tá bom? Ei, cara, estão andando todos no lugar. Tripas, amor. Já vem com as tripas. Vamos resolver. Epa, não vais cair daí. Daqui era melhor, caralho. Começa a pôr embaixo para cima. Aguenta. Oh, Carlos, tinhas ido para ali, era melhor. Hã? Está. Deixa ver. Tenha cuidado aí! Vá agora! Põe em balança, cara! Ei, onde veio? Ei, ganda navalhão! De embora! Não fales mal, tá bem? Ei, dá para escair a voz, não?
Olha lá, que eu tinha dito que ia apanhar um sorgro. Eu não te disse que ia apanhar um sorgro. Está a fazer sombra, pega na... Eu não te disse que ia apanhar um sorgro. Vá para lá, mais para lá. Ei, cara. Ei, Gabriel. Aguenta ali. Ei. Ah, tenho que cortar essa podre, está cheio de terra, caraças, puf, limpa-se gás, assim dá bem. Abra-se aí. A cara, o decorre cima. E aqui o badejo. Já viste como é que na hora disse embora? As últimas duas horas de são boas. Manda para cima esse peixe. Mais para cima o peixe, é isso.